O anúncio foi feito pelo presidente Lula nesta terça-feira. Novas unidades dos institutos federais começam a ser criados ainda este ano. Vão ser destinados 3 bilhões e 900 milhões de reais. 140 mil novas vagas vão ser criadas, a maioria em cursos técnicos integrados ao ensino médio. 1 bilhão e 400 milhões de reais vão ser usados para consolidar as unidades. Já existentes. Os novos institutos federais de educação no Piauí vão ser construídos em Altos, Barras e Esperantina. O investimento do governo federal nessas obras vai ser de 75 milhões de reais e a previsão é gerar 4.200 novas vagas no Estado. Essas novas unidades representam um universo de 100 novos institutos que devem ser criados no governo Lula até o final do mandato. O tema de Piauí é que nós tínhamos apenas... 12 unidades, a partir do governo Lula, a gente passou a ter 20 unidades. Nós temos de Parmaíba a corrente. A expansão da Rede Federal de Educação Profissional vai aumentar a oferta de vagas e criar novas oportunidades para jovens e adultos, especialmente os mais vulneráveis. O reitor do IFP relembra a declaração de um aluno em Pio Nono sobre a alimentação recebida no IFIP. É o aluno chegar e dizer: pela primeira vez eu estou comendo carne aqui no Instituto Federal do Piauí. Isso dói. Onde aconteceu isso? Isso aconteceu pelo nome. O Nordeste é a região que vai receber o maior número de novos institutos federais. 38 distribuídos pelos nove estados. O Piauí vai receber 10. Nós temos Luzilândia, Canto do Buriti, Curimatá, e Elas Veloso e Amarante para ser contemplado ainda no próximo ano. O IFP tem 20 unidades no Piauí, 23 mil alunos 155 cursos. 58 de nível superior, 5 mestrados e 43 especializações.